Rainbow Six sem os likes, mas o Star está aqui. Enquanto eu jogo essa partidinha, na verdade a gente tá fazendo o quê? A gente tá jogando aqui de boa. Eu tô jogando de boa porque eu quero. Eita, quem joinou aí? Ah, né? Ah, tinha que ser esse nariz. Oi, Cassiano, fica aí quente. Quer o quê? Você quer o marrom? Quero marrom! Ô, Cassiano, eu tô gravando aqui, a gente vai contar histórias da E3. Fica aí porque essa é maneira. O Lipão. É porque o Cassiano não foi esse ano, né? Abandonou a gente, por quê? Por que, Castanho? Um não, ele abandonou a gente porque não tem Ovo Maltine nos Estados Unidos! Tem sim, cara. Tem? Então por que você abandonou a gente? Porque você falou pra gente que foi por causa de Ovo Maltine. Ele falou que tá com um pouco de dinheiro. Foi, mas foi pra gravar, não porque eu não ia comer Ovo Maltine. Eu falei, pensei que você falou, não vou pelo Ovo Maltine. Eu falei, beleza, então, eu te entendo. Por Ovo Maltine vale a pena cancelar uma viagem com os amigos. Essa viagem podia ser regada de ovo, mano. Você tá jogando o quê? Eu tô jogando Rainbow, você não tá jogando nada, a gente vai pro Battlegrounds, mas é porque a gente ia contar uma história. Aê! Eu morri aí, ó. Caralho, Castanhari. Você gritou, Castanhari! Meu Deus! E aí, Castanhari, a gente ia contar uma história aqui do Lipão. Porque o Lipão. Olha que idiota que eu sou. Mano, Castanhari. Você não tá ligado. Você nunca foi na igreja do Lipão. No dia que você for, você vai morrer de rir. O Lipão quase. O Patibe? Não. Não, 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 não vamos contar o final da história, né? Vamos contando por etapas. Foi foda. Nossa, ia ser foda, mano. Ele tava fodido. Isso aparentemente é engraçado? Não, foi. Não é engraçado, olhando agora é engraçado. Na hora foi trágico. É exatamente. Na hora. E estuprado, o Estéreo tá sendo bonzinho, filho. Porque, olha, eu vou te falar que a situação aí ia ser terrível. Castanha, se liga. O Patipe chegou. O Lipão tava em choque pra passar na imigração. Na imigração. Tá ligado? Não. Aí o Patipe falou assim: não, Lipão. Olha os conselhos do Patipe. Não, Lipão. Treina esse discursinho aqui. É. Na sua casa? Não. Você vai falar pro cara da vistoria do passaporte exatamente isso aqui. É. Aí eu falei pra ele, mas não era mentira. Eu falei, Lipão, você vai chegar pro cara lá e você vai falar o quê? Ó, eu sou pro. Se ele perguntar, ele vai falar, o que você vai fazer? Eu falei, você vai falar, vim aqui visitar E3, não sei o que, é Adventure Games. Ele, você vai trabalhar? Aí você vai falar, não, porque ele não tá indo pra trabalhar, ele tá indo pra visitar o evento, tá certo, né? Nenhuma mentira até agora. E não, não vai ter mentira, aliás. Aí eu falei, se o cara perguntar quem tá bancando essa viagem, você vai falar, sou eu, né, eu mesmo. Aí ele vai perguntar seu trabalho. Aí você fala que você é produtor de conteúdo, que você é muito famoso na internet, que você tem mais, 4 milhões de inscritos, que você é um dos maiores canais de games do Brasil, né, que aí ele fala, e se o cara, vamos supor, se o cara for mais a fundo, como que você ganha dinheiro, Lipão? Eu falei, você fala, né, merchandising, YouTube, marketing, não sei o quê. Foi isso que eu falei pro Lipão. Tá certo, não tá, Castanheira? Correto. Então, beleza. E foi só isso que o Lipão aprendeu a falar pra ir pros Estados Unidos. Ele só sabia falar isso. Essa história ele sabia falar bem, assim. Ele não sabe falar inglês. Nada. Não, ele se virou bem, ele desenrolou bem. Não. No primeiro dia, eu pedi pra ele a senha do Wi-Fi, ele voltou com 2 donuts e um café. É verdade. Só que ia falar mais ou menos. Ah, ele queria comer um donuts, porra. E aí? É. Enfim. Aí vai lá, Estelinho, continua a história aí do dia da devolução do carro. Não, aí chegou o dia de devolver o carro, né? Porque foi com uma puta máquina lá. Alugou pra ir de Las Vegas até Los Angeles e tal, um carro parecia um carro de vó. Parou, era maneira. Era uma caravan. Meu Deus. É um carro gigante. É. 9 lugares. Aí, maneiro mesmo. Falei, beleza, vamos devolver isso aqui. A gente foi todo mundo porque a gente tava pensando em alugar mais um carro, né? A gente tava pensando em trocar ele por um Mustangão, show e pá. Só que não tinha um Mustang lá na. Na concessionária lá, sei lá como chama. Concessionária de alugar, sei lá. Na locadora de carro. Aí, mano, a gente chegou, né? Tinha umas cadeiras lá, a gente sentou nas cadeiras. Eu sentei na cadeira, o Lipão ficou em pé do meu lado. E não foi. E a gente. Aí... É, e como eu aluguei pra aquele aplicativo de alugar carro, não era tipo no centro, tá ligado?
De Los Angeles e tal. Era naquelas... Periferia. Naquelas periferias mais longe, sabe? A gente tava andando, tinha tipo o grupo dos balas, tá ligado? Do GTA. É, e o Lipão tava todo empolgado na vibe GTA lá, ele tava full GTA. Ah, olha a gangue igual do GTA ali, que maneiro e tal. E a gente, porra, Lipão, calma, né, cara, não é assim. Mas enfim. O Lipão, gangue, ele sabe o que é gangue, né? É, exatamente, ele falava alto. E aí o Lipão, ele se empolgou nessa ideia, tipo assim, eu posso falar português, ninguém perto de mim entende. Tá ligado? Só que ele falava os bagulho em inglês, tipo, gangue, só que ele esquece que os caras da gangue, muitos são latinos. Também tem isso, aconteceu várias histórias nesse estilo, dele falar português lá e todo mundo do lado entender, tá ligado? Tipo, ele fala, e a gente quase morrer, né? É, isso rolou muito, rolou. Mas depois a gente conta outras, essa em específico ele falou em inglês, que é pior. Aí, Castanha, a gente chegou lá, aí beleza, o Pachê falou, não, vocês esperam aqui, né, que eu vou ter que fazer a vistoria do carro pra mulher, porque quando você entrega o carro, você tem que ver se ele tá inteiro. É. Aí sai o Patife da loja, junto com a mulher. Aí eu falei assim, Lipão, pera aí que eu vou ver se os carros que tem estacionados aqui, se tem algum esportivo, enquanto o Patife vai resolver essa parada do carro com a mulher. Rapaz, quando eu saio da porta e vejo que ali não tinha os carros da concessionária e era mais tipo um mini shopping, tinha outros carros, eu volto. Quando eu voltei, eu me deparo com o Lipão e do lado do Lipão, o Lipão batendo mó papo. Mó papo. Não, e detalhe, eu tava entregando, e aí vamos lá, outro ponto da história. Eu tava entregando o carro ali no balcão e o Lipão tava atrás de mim. Então eu tava escutando o que o Lipão tava falando, tá ligado? E aí antes do Estéreo falar com quem o Lipão tava batendo papo, eu vou falar o que o Lipão estava falando. Em inglês, o que que o Lipão sabia falar? Famoso. Tem 4 milhões de inscritos. Subscreve ao YouTube. Ele pode saber falar isso, né? Pô, é o que ele treinou. Então ele tava trocando. E aí ele chegou pra essa pessoa que eu não sabia que era, porque estava atrás de mim, tá lá. O cara tinha 2 metros de... O cara parecia o CJ do GTA. Quando o irmão falou 3 million subscribe, eu olhei no olho dele, tinha uma cifra assim, ó, no olho. Aquele menininho bonitinho, ele fez. Não, e ele meteu assim, ó. Ah, eu sou famoso no Brasil. É porque o cara viu a credencial da E3, né? O cara viu a credencial e falou: ah, vocês estão no evento de games? Olha, Lipão, sim, a gente veio lá do Brasil. Eu sou um youtuber gigante no Brasil. Eu tenho 4 milhões de inscritos. É. Eu ganho dinheiro com publicidade. Eu estou bancando a minha viagem, mano. Mano, ele falou isso pra um cara, Castanhari. Quando a gente viu, tinha 10, velho. Ao redor dele. Nossa. Mano. Ah, viu, cara? Por isso que a gente tá aí. Por isso que no final das contas foi engraçado. Quer dizer, foi trágico. Malandro, quando eu virei pra trás. 10 maluco, tipo assim, cercando o Lipão, velho. Mano, o Lipão, gigante. No meio da roda. Os malucos, tipo, cercando. Aí eu falei, caralho. Mas o maluco tá tipo, ah, legal, tamo aí. E aí, mas, não, mas é, como é legal, assim, mano? Você é famoso? Como assim, tá ligado? Fazendo várias perguntas, Castanhari, tipo, como você ganha o dinheiro, você tem dinheiro aí, tipo, mano, assim, tá ligado? Mano, mas você traz dinheiro, mano. Como que você tira esse dinheiro, como esse dinheiro, mano? O cara tava na maldade. A gente não sabe, não sabe, não sei, não vamos acusar o maluco também assim. Não tô acusando, mas mano, os caras iam roubar o Lipão e iam comer nosso cu. A hora que eu virei pra trás, eu vi os caras cercando o Lipão. Aí eu escutei o que ele tinha falado. Eu falei, mano, fudeu, velho. Aí eu peguei ele e falei, Lipão. Aí eu peguei ele e gritei e falei, ó, a mina vai mostrar um carro pra gente que tem lá no fundo da loja. Aí a mina virou pra mim, meio que sacou a parada, tá ligado? Falou assim, vamos lá que eu vou mostrar o esportivo pra você, não sei o quê. Mano, aí saímos, aí entramos dentro da locadora, fomos atrás da loja, abrimos a malandra. Ô, até aí, velho, não passa uma agulha pelo seu cu, brother. Foi foda. Nossa. Chegamos atrás da locadora, pedimos Uber lá e tal. Aí o Uber entrou na locadora, assim, pegou a gente lá atrás e foi tudo. Ah, e o Lipão ainda falou assim, cara. Não, eu... Deixa eu... Vou despedir dos caras, cara, boa. Mano, eu tô treinando meu inglês. Caralho, Castanha. Caralho, Castanha, foi foda, velho. A gente, mano... Zero maldade. Esse moleque não existe, mano. Né? Ele é um anjo, tio. O moleque é um anjinho. É foda. Onde o Lipão mora? Um caçador. É 6 horas de Curitiba. Tem 10 mil habitantes. De interior, você não pega maldade. Né? Ai, molecada, vocês estão vendo o vídeo? Eu sou de Osasco, aprende. Já vi um maluco colando em mim, eu já ia fazer cara feia. O que é? Fala tu. O que é?
Here is Osasco, asshole. Here is Osasco. You wanna mess with Osasco, man? Are you sure? Are you sure? Nesse dia mexeria com Osasco, velho. Caralho, cuzão, foi melhor. Ô, a hora que veio os caras, tudo gigante, mano. Com as camisetas verdes. Com as camisetas tudo verde. Nos Estados Unidos é todo mundo gigante, mano. Os negão lá gigante. Você é louco, tio. Você é louco, tio. Mas eu não acho que. Não sei se os caras estavam na maldade, não, mano. Parecia ser de boa. Parecia ser de boa. Mano, na via das vezes. Eu falei, pô. Não, porra, eu vou arriscar lá. Não tem, deve ter filho. Se o Castelar é de Osasco, eu já fui ali das fronteirinhas do de São Paulo aqui, filho. Eu ia comer teu cu lá, queria ver só. É, cara. Eu acho que isso aí é incrível. É, Castelar. Da próxima vez, você faça o favor de ir pra proteger nosso amigo Lipão. Bom, eu com 1,69 vou proteger quem, mano? Ah, mas tu não é de Osasco aí? A favor? Não anda com a faca? É, eu desenrolo, entendeu? A parada de você ser baixinho é você parecer perigoso, entendeu? Você fecha a cara. Chuta a canela do maluco. Tu parece sempre suspeito. Você parece sempre que você tá ligado o que tá acontecendo. Você tá sempre alerta, entendeu? Essa parada. Você tem que ser folgado. Porque o maluco, quando é baixinho, é fugado, maluco. O maluco não pode ser folgado, porque o maluco tem 1,69m. Então ele tem que ter alguma coisa a mais pra ser folgado. É que tem alguma coisa rolando nesse jogo. Boa estratégia, tá, vou aí, começar a adotar agora. É, o Stereo precisa dessa aí, mano. Vou te falar que ele foi um choque, velho. Like. Caralho, eu tô desviando do tiro do... Caralho! Eu desviei do tiro do maluco deitado, cuzão! Vocês ri, mas essa parada do Wi-Fi foi verdade, filho. Do Wi-Fi? A gente chegou no aeroporto, no primeiro dia, mano. A gente chegou no aeroporto e o Lipão contratou o plano de roaming, sei lá. E, mano, o bagulho não tava funcionando. Tipo, tava sem sinal. Aí não tinha como chamar o Uber, não tinha como fazer nada. Aí, tanto é que a gente foi de táxi, mano, a gente gastou uma bica de táxi, Castanha, porque não dava pra pedir Uber lá no aeroporto, que a gente tava sem Wi-Fi. Mano, a gente gastou $150 de táxi quase, mano. Caralho, mas não, o cara roubou vocês, porra. Caralho. Não, foi. Ah, foi não, porque mano. O hotel que a gente fica lá é longeão, mano. Caralho, foi 120, merda, 125, filho. Não, cuzão, tava em Las Vegas com a Gi. E aí a gente pediu por aquele aplicativo de carros que não paga nós, né? Malandro, o cara pegou nós, a gente tava num hotel e ia pra outro. Mano, era uma viagem de $15, velho, rapidona. Pô, é sério, Las Vegas, só táxi, filho. Porque pelo aplicativo, o maluco veio sambando na rua, sambando, ele dirigia que nem um louco, velho. As ruas grandonas, ele saia cortando. Ah, aquele que não é nem o Rosinha e nem o de táxi. Pelo menos alguém tá sendo pago aqui, não é nós. Fala que é o ovo maltaxi. Não, porque o ovo maltaxi seria excelente. O que eu peguei lá, ó. O que eu peguei não tinha crocância não, nego. O que eu peguei era... Crocância foi como ficou meu estômago depois que eu saí. Mano, a Giovana saiu passando tanto mal do carro que ela nem fechou a porta do maluco. Ela saiu tombando, velho, cambaleando do carro do maluco, mano. O maluco saiu fazendo zigue-zague, cachorro. Foi foda, nossa, foi foda, velho. Eu acredito em tudo que vocês estão falando. Porque eu não acreditaria, nego. A melhor coisa agora era um delicioso ovo maltine. Eu concordo. Nossa, deu uma C4 agora, cuzão. O cara tá até agora me procurando. Não, matei um só. Mas foi voadora, sabe? The Flying C4. Essa partida não termina mais não? É, esse deve ser o último round, mano. Porque a gente já levou um, estamos protegendo. Eu levei o melhor do time dos caras? Não, o segundo melhor. Porque... Acho que tá... Alguém tá pedindo Battlegrounds. Quem quer jogar Battlegrounds? Eu sei, acho. Eu quero.
Ainda mais que ele tá cheio de energia. É porque eu comi ovo maltine. É... Caralho, você viu que ele falou comeu, porque ovo maltine... Tem a crocância. Não, ele tinha... E comi a mãe do Driz também. Mas essa só tira energia porque ela é muito gorda. Caralho, mano. Oh, eu joguei com o argentino hacker. Certeza, velho. Certeza, mano. Esse aniversário do Driz aí que dura 3 dias, mano. É, caralho, né? O Driz é, porra, um cara que gosta da festa mesmo, hein? Olha esse... Caralho, eu joguei com um hacker argentino, velho. Não consegui fazer nada. Ó, Cris, deixa seu like pela história do Lipão, que foi maneira. Um beijo pra vocês e tchau.